Bom dia, pessoal. Bom dia. Bom dia ao pessoal do canal do YouTube, bom dia ao pessoal da comunidade de bordo de um caminhoneiro no Facebook. Galera, como vocês viram aí alguns vídeos meus no YouTube, que eu estou na Europa, estou na Suíça, e analisando alguns comentários aí que eu vi durante as postagens dos vídeos, percebi que na maioria, 90% mais dá grande apoio, dá grande incentivo pra gente, torce pela gente, que são pessoas bastante verdadeiras. E alguns, um ou outro aí, de forma pejorativa, ou sei lá, sem inveja, o que que pode ser, ficam denegrindo, querendo que a gente se lasque, né? Falar bem a verdade. E não conseguem entender o porquê, acham que a gente tá milionário, que tem dinheiro, como teve comentários dizendo, nossa, aqui se fazia de coitado, pedindo dinheiro para pagar a internet. Agora tá aí se esbanjando. Gente, isso aí é horroroso, viu? Isso aí, pra mim, é uma coisa. Nossa, muito baixo. De eu estar aqui, isso aí é uma coisa que aconteceu. Uma empresa me viu, me assistiu no YouTube, me acompanhava, via meus vídeos e me trouxe pra cá. Eu não gastei um centavo. Eu pago avião, pago seguro, documentação, tudo. Eu não gastei um centavo. Moradia, escola para mim estudar e tudo. Não vou entrar no mérito da questão, não, porque eu não tenho que dar muito assim, explicar detalhes por detalhe, porque não é necessidade, basta entender isso, entendeu? E tem muita gente torcendo. Agora é aquela coisa, né? Se você tá aí trabalhando como, sei lá, em qualquer lugar do mundo que você tá, que você não evolui, é porque você é burro, porque você não. Não aproveita as oportunidades, porque você não evolui. Eu trabalhei 10 anos na empresa que eu estava anteriormente, na Expressador. Comi, sobrevivi, passei muito bem, empresa muito boa, não me deixou faltar nada, nunca passei fome na estrada. Só que eu evoluí, gente. A oportunidade e cavalo selado só passa uma vez na vida. Ou você abraça aquilo ali, ou você fica. É um trem, a oportunidade é um trem passando. Você pula ou você fica na plataforma. Agora, a forma que você aconteceu comigo não foi exatamente da forma que eu queria, mas infelizmente ou felizmente tô aqui, né? Já tive outras particularidades da minha vida que mudaram também bastante. Mas não é o caso, não interfere em nada, pois eu acho que ninguém é obrigado a seguir uma vida que não tá bom, não tá legal. É preferível você mudar, de que você tentar fazer alguma coisa de ruim para outra pessoa, machucar outra pessoa, bater, gritar, sei lá. Então, você tem que partir para uma nova vida. Isso aí eu tô falando um pouco da vida pessoal, porque tem muita gente falando nhenhenhé e não deveria estar comentando muito isso. Agora, o que eu falo, para mim, tá tudo bem. É uma nova fase de vida, uma nova aventura. E tem muita gente aí torcendo por mim, e tem muita gente, sei lá, desmoralizando, querendo falar bobagem. Eu não vou ligar para isso, não, porque isso aí não vai encher linguiça, não vai mudar um pouco a minha trajetória de vida, entendeu? Porque as decisões que a gente toma na vida, ou você se ferra ou você se dá bem. Oportunidades é coisa que você não pode deixar fugir. Aí se você vira ali, fica ali um orelha seca a vida inteira, é porque você não corre atrás, porque todo mundo corre atrás para melhorar de vida, gente. Todo mundo corre atrás para melhorar de vida. Pô, se você é pedreiro e de repente você passa a ser mestre de obra, pô, é bom, entendeu? Se você dirige, não querendo menosprezar ninguém, se você dirige uma Kombizinha e de repente você consegue comprar um FH e trabalhar com FH, pô, é bom.
Isso que eu quero dizer, gente. Tem que evoluir, as pessoas têm que mentalizar. Você não pode ficar sempre ali, ó. Que nem burro no trilho, quadrado. Não olha pra frente, não vê novos horizontes. Pô, o troço tá ali, o mundo tá ali. Você, se você tem a oportunidade de seguir, você segue. Você não pode ficar ali, só olhando ali aquele, naquela zona de conforto. Tô comendo, tô pagando o carnê das Casas Bahia. Comprei um colchão em 50 vezes. E vou ficar naquilo o resto da vida. É óbvio. Se você não tiver oportunidade, você fica como eu fiquei 10 anos ali na mesma empresa. O que que eu fiz lá 10 anos? Eu sobrevivi, comi, melhorei de carro e comprei uma televisão melhor. E daqui 10 anos eu iria estar fazendo a mesma coisa. Trabalhando lá, ganhando. Não estou reclamando da empresa. A empresa sempre foi, me serviu bem. Agora, se eu tenho a oportunidade de evolução e subir ou procurar novos horizontes, por que que eu vou insistir numa coisa só, meu Deus? Será que vocês não entendem? Por que que eu vou ficar pelejando no mesmo lugar? Você tá aqui, o cara diz, ó, você tá ali comendo ovo, e o cara diz, ó, tá aqui um bife, come. Eu falei, não, eu tenho medo, eu vou comer ovo, porque eu sempre comi ovo e vai que esse negócio aí não me faz bem. E, pô, gente, tem que experimentar o novo. Você tem oportunidade, agarre com as duas mãos. Você não tem que ter medo das coisas. O Luiz Fernando Dutra aí, meu amigo, escreveu umas frases que eu até coloquei no meu status aí no mural. Maravilhoso, sensacional. É aquilo ali, matou a pau. Eu vou pôr aí embaixo no comentário também aí do vídeo, na descrição do vídeo, para vocês verem. Então é assim, gente. Infelizmente a vida é assim. Agora, existem momentos na vida que você tem uma coisa, de repente o mundo dá volta, você muda, você cria, você evolui. É assim. Agora, se você pensa com uma mediocridade de achar que você sempre tem que permanecer naquilo, apesar que aparecem várias oportunidades para você, eu não sei, tem gente que pensa assim. O que eu digo é que quando a pessoa está numa zona de conforto, que está se mantendo e não tem oportunidade, é ótimo. Eu vivi isso muito tempo. E se está livre, você está comendo, está pagando seu carnê, está vivendo sua vida, tudo bem. Agora, se você tiver a oportunidade de evoluir, passar para uma fase melhor, por que não? Ah, mas é muito radicalismo. Porra, rapaz, se você não experimentar, você nunca vai saber como que vai viver a sua vida, ter uma novidade, alguma coisa. É, tem muita gente aí dando apoio dessa nova fase. Outros criticando, dizendo, pô, você é um palhaço, ainda na Europa não sabe nem falar. Cara, ninguém sabe da minha vida, ninguém sabe assim da minha capacidade. O pessoal julga muito a capacidade de cada um. Teve comentários aqui, cara, você é um orelha seca, um retardado, tá aí fazendo o quê? Não sei como é que foi parar aí, porque aí não vai aprender a falar a língua daí. Não, gente. Oh, pelo amor de Deus, gente. Não duvide da minha capacidade, não. Eu não sou rico, eu não ganhei na Mega Sena, eu não tô milionário, eu não comprei caminhão. Eu tô simplesmente mudei de país. Tive a chance, a oportunidade, enfiei a cara. E não foi isso que alterou minha vida particular. Isso aí já estava programado. O que alterou minha vida particular é outra coisa, outro sistema, outra situação que não vem ao caso de ninguém. Cada um lava sua roupa suja em casa, embora já expuseram um monte de coisa aí na mídia e tal. Mas isso aí é um problema meu, em particular. Isso aí não vai alterar a minha rotina. Agora, as pessoas querendo que você permaneça sempre no mesmo, não querer desafiar novas oportunidades. É a mesma coisa, o cara faz uma faculdade e fica naquilo. O cara não vai fazer uma especialização, um doutorado, não vai tentar progredir para frente, evoluir, fazer novos cursos. Todo ser humano tem necessidade de evolução. Todo mundo. Por isso que a gente está aqui, porque a gente saiu de dentro das cavernas, como diz o Luiz Fernando, saímos de dentro da caverna, suportamos, sobrevivemos ao frio, sobrevivemos a perigo, porque tentamos descobrir o novo, saímos de dentro das cavernas, fomos atrás de coisas novas, perdemos o medo de explorar a vida. É assim que funciona, gente. A gente, se você, eu vou repetir várias vezes para frisar bem, se você está numa zona de conforto e não tem oportunidade, ótimo,
como eu vivi isso, faz isso, vai vivendo aquela rotina, tá bom. Agora, se você tem a oportunidade de viver a vida, por que não viver? Por que não tentar evoluir? Por que não melhorar? Porque se você é sempre não querendo, só usando isso como termo de comparação, não querendo menosprezar ninguém, se você é servente de pedreiro, que é uma profissão louvável, se não existisse o servente, não existiria a evolução, a escala, o pedreiro, o mestre de obra, o engenheiro. Tem que ter a base, evidente. Então, se você é um servente pedreiro e você tem a oportunidade de fazer um curso e se tornar pedreiro, e posteriormente mestre de obra, e posteriormente fazer uma faculdade e se tornar engenheiro, por que você vai insistir em ser não? Porque eu tenho que ser pedreiro, porque meus amigos estão aqui, meus amigos são servente de pedreiro, meus amigos são desse nível, são os meus amigos que vão no boteco, são meus amigos. Você não pode perder a humildade nunca. Nunca vai perder a humildade. Você tem que ter um caráter e ser aquilo que é. Mas você não pode deixar de evoluir. Você não pode deixar de evoluir. Você não pode. Você tem a oportunidade, tem o caráter, tem como subir. Você vai, meu. Enfia a cara, não fica ali, ó, naquele poço, patinando igual pneu de caminhão. No mesmo lugar e não sai nunca, só vai desgastando, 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 desgastando e não sai do lugar. É um pneu patinando no ar, não sai do lugar, fica ali patinando, patinando e vai desgastando, desgastando e não evolui. Puf, baixa esse pneu no chão e deslancha, vai embora. Tem a oportunidade, tem a chance, vai embora. Procure novos horizontes, faça curso, se especialize. Se a sua profissão não deu certo, como pintor, vai trabalhar de caminhoneiro. Se não deu como caminhoneiro, vai trabalhar como vendedor. Se não deu como vendedor, vai trabalhar como arquiteto. Vai fazer artesanato. Não deu certo como artesanato, vai fazer um curso de eletrônica, arrumar televisão. Cara, tenta, procure, expande sua cabeça. Não foque só num objetivo se você não dá certo. Não adianta você ficar patinando numa coisa às vezes. Aí, Jamão, o que você vai fazer? Olha, eu tô aqui, eu vou estudar a princípio. Aí que nem teve um cara aí que falou: fulano tá aí não sei há quanto tempo nos Estados Unidos, não aprendeu a língua. Eu não tenho nada a ver com a vida de fulano. Eu vou estudar. Se eu aprendi em 2 meses, 3 meses, 4 meses, 5 meses, ótimo. Se eu não aprendi, eu vou continuar estudando. Uma hora eu vou aprender. Por que tem tanta gente que tá aqui, estudou e sabe falar a língua? E eu tenho oportunidade, não vou gastar, estou matriculado e eu não posso aprender. O que que eu tenho de diferença? Será que sou tão burro assim que eu não consigo estudar? O que que vocês me dizem? Eu lamento, tem gente que pensa dessa forma. Eu tenho a oportunidade, eu abracei, eu agarrei com as duas mãos e vou estudar e vou batalhar, entendeu? Eu vou evoluir, eu quero evoluir, eu não vou ficar sempre na mesma. Eu tive a oportunidade de evoluir, por que que eu não posso evoluir? Agora tem gente que não, que quer que eu fique sempre daquela forma. É orelha seca, orelha seca, orelha seca, vai viver, morrer orelha seca. Pô, gente, que isso? Existe evolução nesse mundo. Se você. Até o estagiário que começa numa empresa, ele é estagiário, depois ele passa permanente e assim vai indo. Daqui a um pouco ele pode ser gerente da empresa. Pô, por que que eu vou insistir em ser estagiário o resto da vida? Eu vou estudar agora, tô aqui na Suíça. Para quem não sabe, a minha vida particular não vai alterar meu ciclo de amizade. Quem acha que é alguma coisa, não é, ou deixa de achar, isso não vai dar em nada. No momento vou estudar a língua, vou fazer alguns cursos, vou fazer algumas coisas. Depois eu teria novidades, entendeu? Eu não posso apresentar para vocês porque eu vou trabalhar com Volvão, com Mercedão, com Scania. Sendo que ainda não tem nada assim de projeto. Eu gosto das coisas sólidas. Coisa sólida. Se não você fala uma coisa agora, depois não concretiza aquilo, o pessoal fica falando, é porque você mentiu, você falou isso, que falou aquilo. Entendeu? Solidez. Teve gente que falou ali, ah, seu canal mudou, era canal de caminhão, agora virou canal de não sei do que, de turismo. Cara, pô, eu não tenho obrigação de satisfazer a vontade de um. O outro, o canal no YouTube é meu, da minha vida. Eu não dependo daquilo ali, gente. Eu não vivo daquilo ali. Eu faço é o meu diário de bordo. Eu conto um pouco da vida. Se eu quiser colocar eu passando pano no banheiro, se eu quiser colocar eu limpando uma coisa, pô, é meu. Eu não tenho obrigação de satisfazer exatamente aquilo. Quem, olha, eu lamento.
Eu tento fazer o que eu gosto, de mostrar um pouco da minha vida, de que eu gosto. O Marcos Teneré, quando ele veio lá, fez turismo, passeou, tá todo mundo, pô, de boa. A vida não é só um focar numa coisa. É legal ver o caminhão dirigindo, pô, se fudendo 20 horas na estrada, fazendo 10 vídeos por dia, mandando. Oh, eu fazia isso por maior prazer do mundo. Eu fazia isso pra poder. Passar meu tempo, terapia, fazer amizades, que é uma coisa muito importante, criar aquele ramo de imenso de amizades que eu fiz por todo o Brasil, meus amigos que eu conheci. Aquilo ali é importante para mim. Agora, eu não tenho como ficar focar numa coisa e ter que ser daquele jeito, porque fulano quer que eu faça vídeo só do caminhão, que eu mostro só caminhão. Não, gente, calma. Existe uma evolução, existem etapas, existem coisas novas. Se eu passar aqui pela Europa, se eu tiver de carro, tiver de bicicleta, eu tiver a pé e mostrar, eu estou sendo compartilhando com vocês. Eu não estou sendo egoísta, eu estou mostrando um pouco daquilo. Isso aqui para mim também é tudo novo. É tudo novo, é tudo novidade. Então, como eu vejo isso com a novidade, com carinho, eu passo para vocês. Se eu estou andando de a pé, ou no metrô, ou no trem, ou não sei aonde, eu estou mostrando porque eu estou sendo. Eu não tenho obrigação de fazer isso, mostrar. E também vocês não tem gente aí que não tem obrigação de assistir, não quer assistir, o que que eu posso fazer, meu Deus? Eu vou forcar o cara a obrigar a assistir os vídeos? Pô, eu lamento. Tem cara que quer ver, eu vou filmar caminhão assim que eu puder aqui, vou mostrar os caminhões da Renault bonito aqui, os Mercedãos novos daqui, os importados. Calma, tudo existe um momento certo, não há uma coisa de outro mundo. Devagar a gente vai organizando as coisas. São projetos novos, são situações novas, é tudo muito novo, é tudo. Não é que nem sair de Curitiba e ir para São Paulo, ir para Minas, é muito longe, entendeu? É uma evolução drástica para mim e tenho suporte, como teve gente que falou, ah, deve ter algum suporte. Claro que eu tenho suporte, gente. Pô, vocês acham que eu vim para cá assim, do nada, assim? Claro que tem gente por trás, tem empresa pagando, tem gente bancando tudo. Eu não ganhei na Mega Sena, eu que nem teve gente que disse que eu arrecadei dinheiro do pessoal aí, chorando que era para pagar a internet, para custear as passagens, os custos. Gente, eu sou um peão, um caminhoneiro. Um caminhoneiro. Eu ganhei tudo que eu ganhava ia para pagar as contas dentro de casa, luz, água, internet e coisa arada toda, prestação de carro. Eu não tinha condição de vir para cá, não. Nunca teria condição pessoal de vir para cá, não. Então isso tudo é empresa. Aí tem gente criando um monte de fantasia, um monte de coisa, um monte de blá blá blá, blá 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 daqui, que eu virei viado, que eu me amancebei com um viado não sei aonde, é porque tem outra mulher, porque não sei o que ela. Gente, isso aí é coisa particularidade da vida da gente. Entendeu? A satisfação que eu devo é o caminho que eu faço. E isso aqui não é obrigação. Eu não tenho obrigação, ninguém me obriga a fazer o que eu agradar, que eu tenho que fazer só vídeo de caminhão, ou que eu tenho que fazer só vídeo aqui. Gente, eu gosto de todo mundo que tá no canal, entendeu? Eu não vou perder humildade, porque humildade é uma questão de caráter. Quem quer me chamar de mentiroso, me chama. Quem quer chamar de mascarado, me chama. Eu não tenho como. Eu sou isso aí, gente. E se eu tô mostrando um pouquinho de cada canto. Teve outro que falou, ah, agora virou turista, dois viadão subindo as montanhas lá do gelo. Gente, pô, aquilo ali eu tava fazendo com tanta felicidade para mostrar para você uma novidade, uma coisa nova que aconteceu comigo, uma evolução. Pô, gente, será que eu tenho que ficar sempre focado naquele mesmo buraco? Eu não posso evoluir? Só porque eu tenho esse jeito meio retardado de brincar com as pessoas, de ser palhação. Eu tirei a camisa lá no gelo, o cara falou, tinha que ser um brasileiro retardado pra fazer. Cara, a vida é minha, eu faço o que eu quiser, velho. Faço o que eu quiser. Se eu quiser tirar a camisa lá no meio da neve, cara, você vai aprender. Eu vou falar para essa pessoa: você vai aprender a evoluir quando você deixar de se importar um pouco com o que os outros pensam de você. Porque você não pode tirar a camisa no meio da neve porque você é um doente mental, retardado, tinha que ser brasileiro para fazer isso. Cara, a vida é minha. Se você ficar se importando demais com o que os outros vão pensar, você não vive para você vive para os outros. Pare de se importar que você tem uma barriga grande. Pare de se importar que seus peitos estão meio caídos, que os seus olhos estão para baixo, que você tem uma espinha na testa. Pare de se importar com isso para os outros. Viva a sua vida. Que você é gordinha, que as suas coxas são gordas, que os seus braços são grossos.
com a sua cara é quadrada, pare de se importar com isso. Quando você parar de se importar com isso, você vai aprender a viver. Mostra a sua barriga, mostra. Não vê o Leandro Hassum? Ele é um humorista, brinca com a gordura dele, brinca com o jeito dele. Cara, pare de se importar com o que os outros vão pensar de você. Viva a sua vida, seja você. Você vai aprender a ser feliz quando você aprender a se gostar e aprender a fazer o que você quer. Se eu tirei a camisa lá no meio da neve, quis brincar, não foi para me mostrar para ninguém, porque eu quis, tava alegre, quis fazer aquilo, quis brincar. Pô, eu não me importo o que você vai pensar, se é um brasileiro palhaço, se é um turista retardado, eu não tô me importando. Porque a partir da hora que você não se importa com o que os outros vão pensar, você começa a viver de verdade. Porque eu não vou numa praia porque a minha bunda é cheia de varizes ou é cheia de estria, as pessoas vão ficar olhando. Pô, cara, você não vai viver por causa que as pessoas vão ficar olhando a tua bunda cheia de celulite, cheia de varizes, ou porque você tem que a sua barriga vai cair em cima da calça, você vai deixar de viver. O tempo passa, meu filho, o tempo passa rápido demais. Quando você vê, você ficou velho, ficou doente, morreu. E você não viveu porque se preocupou demais com os outros, enquanto os outros estão vivendo. Que isso, gente? Deixa as coisas se organizarem. Eu quero mostrar o que eu vi de bonito por aqui, pela Europa, o que eu tiver de interessante, vou mostrar. Por enquanto, eu não estou trabalhando com caminhão ainda, estou encaixando as peças, trabalhando com as coisas. Eu não posso dizer, ah, Jair, com que caminhão você vai trabalhar? Jair, calma, gente, calma, tudo tem um pouquinho, vai devagarinho. Beleza, galera? Eu quero agradecer a todo mundo aí. A minha vida particular, por favor, gente, me poupe dos detalhes. Deixe isso pra lá, esquece aí. Acompanhe o canal da forma que eu fizer. Não, tem que. Eu já fiz um vídeo, já expliquei pra você que eu simplesmente me separei e pronto. Não há saber por quê, como, de que forma. Aquilo ali é uma coisa que, pronto, aconteceu. A vida, tantas milhares de pessoas acontece isso na vida. Cada um segue seu lado e pronto, vai viver cada um. É porque, pô. Claro que existe certo, né, um clima que não fica muito 100% bom, fica uma coisa, sei lá, para muitos, mas eu não vou deixar de viver por causa disso. Infelizmente ou felizmente, eu vou viver, vou continuar vivendo, porque eu amo a minha vida, me amo e eu vou vir continuar a minha vida. Agora, gente, o que vier de coisa aí, comentários pejorativos, invejas, banalidades, invenções, mentiras, fantasias. Gente, quem quiser acreditar no que acha que deve acreditar, acredito. Quem não quiser, não posso fazer nada. Eu não tenho como obrigar uma pessoa a aceitar a minha personalidade, o meu jeito de ser. Eu tenho que ser o que eu sou. Se alguém acha que eu estou mentindo, que eu sou errado, que eu sou isso, que eu sou aquilo, eu não posso fazer. Nem é aquela velha frase, como todo mundo conhece, nem Jesus Cristo conseguiu agradar todo mundo. Se ele voltasse na terra hoje, matariam ele de novo e crucificariam ele de novo. Então é lamentável, gente. Agora eu, como eu falei, não tenho obrigação de agradar todo mundo. Tem pessoas que me conhecem pessoalmente, que sabem como eu sou. Tem pessoas que não me conhecem. E essas que não me conhecem criticam, achando que é tudo uma situação diferente. Então, vamos viver a vida, vamos deixar um pouco de rancorismo, de inveja, de coisa. Vivam a vida, criem coisas, sejam evolutivos, mudem a cabeça. Se você tem uma chance, crie. Se você tem um objetivo, um sonho, corre atrás. Corre atrás do seu sonho, viva a sua vida, entendeu? O homem que não se alimenta dos seus sonhos envelhece rápido demais. A vida está isso, em pouco tempo. Depois que você pega uma certa idade, 20, 25 anos, passa muito rápido. Quando você vê, passou 5, 10 anos, quando você vê, você tá. Eu tô com 45, parece que era ontem que eu tava com 25. Amanhã eu tô com 50, 55, acabou-se. Meu prazo de validade, de utilidade nesse mundo aqui, ó, é mais 15 anos, 15, 20 anos no máximo. Pô, gente, isso aí passa muito rápido. As pessoas mais velhas sabem disso. Galera, um abraço para vocês, uma ótima semana. Me perdoa se eu não agrado todo mundo. Infelizmente, a gente é assim, a vida é assim, e bola pra frente, vamos continuar, vamos seguir. Tudo de bom, um abraço, galera. Felicidade. Tamo na Europa, tamo na Suíça, tô por aqui. Projetos virão, coisas novas virão, situações novas virão, e o canal vai continuar, a vida vai continuar. Até onde não sei, se de repente amanhã pode não ter mais canal, posso apagar tudo, internet, Facebook, isso aí não me enche a barriga. É tudo muito, muito. Eu não quero, mas se condições adversas vier, eu
tiver que apagar Facebook, coisa, meus amigos vão me achar. Tenho certeza, tá bom? Mas é. Felizmente, se eu perder todos os inscritos do YouTube, eu lamento, infelizmente, mas. Se eu perder. Tem gente que se preocupa. Jair, você vai perder seguidores. Gente, o que que eu posso fazer? Eu não posso amarrar as pessoas a uma situação para que eu agrade aquela pessoa. Ah, tem gente que perdeu mais um inscrito. O canal era de caminhão, agora virou canal de turismo, de receita, de lamentações, de vida particular. Perdeu mais um inscrito. O que que eu posso fazer, gente? Eu lamento. Eu lamento, infelizmente. Eu não quero que ninguém saia, quero que fique aí. Que vivam, que. Mas a gente não pode agradar todo mundo, né? Quantos que Jesus tentou pregar a palavra, aplicar e não aceitou? Não posso fazer nada, infelizmente. E tem gente que falou que eu mudei. Não, não mudei nada não, gente. Só é tudo muito novo, o clima é diferente. Até minha voz. Minha voz meio que afinou um pouco ali, porque. É tudo muito aqui, é tudo muito educadinho, tem que falar muito certinho, muito justinho. Mas eu não perdi a essência, não. E se eu tivesse virado viado, o problema da minha vida. Cuidado, hein? Homofobia é crime, hein? Não, brincadeira, galera. Só, às vezes, conforme o ambiente que você tá, você começa a falar um por favor, um muito obrigado. Então você vai se adaptando ao habitat que você está vivendo. Então, se você está no meio de um monte de caminhoneiros, você fala, é, por isso, fala besteira, fala grosso, fala. É um ambiente. Você está num lugar onde a educação, um ambiente diferente, você se comporta. Aí o cara que é meio, o ser humano que é meio grosso, ele já fala, o cara falou meio certinho, pediu por favor, alguma coisa, já. É viado. É viado. Como diz lá no TV, esse menino é doente. É doente. Então, pô. Ser educado não é questão de ser viado, não. E se for também, tem um monte de amigo meu homossexual e são fiéis, e são amigos. Cada um faz da vida o que quiser. Tem amigas lésbicas, tem amigos viados, tem gente que fuma maconha e não incomoda ninguém, é gente boa. Cada um faz da vida o que quiser. Tanta gente que se acha santinho e vive com o coração podre por dentro. Então isso aí é muito relativo. Agora. Desejo a todos uma boa semana, evolução, carinho, cuide do próximo, não faça para os outros aquilo que você não gostaria que fizesse para você, tá bom? É isso, deseja aos outros tudo aquilo que você gostaria que fosse para você. Que o universo existe uma coisa que diz, para cada ação existe uma reação. O universo absorve tudo o que você faz. Se você faz coisas boas virão. Se você deseja coisas boas virão. Se você deseja coisas más virão. Quem vive com rancor e ódio no coração nunca sai de boa desse mundo. Sempre vai viver, porque tudo volta para si. Pode ser não no momento, mas ele volta. Então, deseje coisas boas, prospere, crie vida, viva sua vida e pare de se preocupar um pouco com a vida dos outros. Faça seu momento, faça sua vida. Um abraço, galera. Senão vão começar a dizer que eu tô falando chato. Tudo de bom. Novidades virão. Quem quiser continuar, continua. Vou mostrar o que eu posso mostrar, o que eu devo, o que eu crio, o que eu vejo e tudo de bom para vocês.